Quando descobri que podia ficar invisível, a primeira coisa que fiz foi ir ao vestiário das mulheres. Durante algum tempo, usei meus poderes só para coisas assim. Ver mulher pelada, trocar as coisas de lugar para assustar as pessoas. Catucava as pessoas só por farra e para ver as reações de susto. Quando completei 20 anos, me convenci que a invisibilidade, na verdade, era um poder trágico. Que graça tinha ficar perto das mulheres se elas não sabiam que você estava ali? Abandonei a vida de fantasma e voltei à realidade.